Moira? Yeah. Why? Hey, kid. You okay? Moira. She's dead. What? This place is seriously messed up. E aí galera, beleza? Estamos de volta aqui com o nosso detonado de Resident Evil Revelations 2. Essa aqui é a parte 3. Bom galera, a gente conseguiu finalmente que sair desse lugar que tava horrível, cara. Deu uma canseira na gente, mas com a ajuda da Natália a gente conseguiu passar aqui, né? A gente tá continuando aqui com o Barry. A gente tem que chegar na torre também. E eu vou tá cortando aí os load, cara. Que eu já percebi que... Beleza. Já percebi que os load do jogo tá muito grande aí. Tá atrapalhando demais nosso detonado aí. Então, tá cortando os load aí. Pro nosso detonado ficar mais dinâmico. Com o Barry vai ficar tudo mais difícil, cara. Como eu falei, né? Se passa depois de 6 meses aqui na ilha. Ele vem aqui atrás delas depois de 6 meses. Natália, não fica andando muito lá atrás não, Natália. Cadê você, garota? Cadê ela, velho? Sério, cadê ela? Ué, como assim? Mano do céu, Natália sumiu, velho. Tá, né? Vamos continuar aqui, de repente ela aparece. Almost there. Still with me? Cadê a menina, velho? Falou que tem pernas fortes, mas sumiu. Tá, né? Eu não vou voltar. Cara, tem alguma coisa errada. Olha, ela tá atrás da árvore aqui, velho. Por isso que ela não tava conseguindo passar. Beleza. Vamos correr aqui com ela. Bem interessante isso. Cansou a bichinha, coitada. Nossa querida pequena Natália. Vamos lá, Barry. Opa, eu vi alguma coisa passando ali, velho. Depois de 6 meses, muita coisa mudou. Tá, vamos puxar aqui a pistola. Ah, eu esqueci de falar. Essa pistola aqui, cara, Samurai Edge, não sei se eu falei errado, falei certo. Ela me lembra muito um jogo aí, cara. Tem um nome muito parecido. Tá. End of the line. What do we do? O que vamos fazer? We have to find another way around. Outra saída. Beleza, isso aqui já tá aberto, né? Tá, tem que encontrar alguma Barry, coisa pra quebrar. What do I do? Beleza, pegar um tijolinho. You need to break the lock. See anything around there you can use? Ah, tem bastante força, hein? Esse tijolo aí é bom. Bom trabalho, meu bem. Tá, vamos ver aqui o que ela tem pra gente. Que a gente não pegou no episódio passado. Tá, beleza. Combinar. Ok. Tá, confirmar. Já entendi tudo, mas eu quero pegar de volta. Tá, isso aqui não, isso aqui deixa com ela. Tá, deixa eu ver se não deixei nada aqui. Posso ter confundido. Aqui, se não me engano, vai aparecer uma criatura nova, velho. Uma criatura nova por aqui. Nossa, tem alguém falando aí no jogo. Deixa eu ver se não tem nada escondido aqui, né? Não emblema nem nada. Ó. Cenas estranhas. Barulhos estranhos. Acontecendo. Isso, segurando a mão dela, Bel. Beleza. Que deu uma travadinha. Ó, aqui que vai aparecer a criatura nova que eu falei. Yeah.
stay back. Tá, beleza. Aí, pum. Where'd it go? Sumiu. Por incrível que pareça, aquela mágica linda sumiu. Tá. Sei lá o que era esse cara aí, velho, mas se lascou. Vamos dar uma olhada por aqui mais um pouco e vamos entrar ali naquela cabana. Tudo indica que ele entrou por aqui. Abre aí, cara. Ei. O que é aquilo? What's that? Pô, me deu um susto. What's wrong? O que é aquilo, o quê? I think I saw something. O que é aquilo, o quê? Não tô vendo nada. Vou voltar aqui de novo. Uh-oh. Beleza? Já sei mais ou menos onde ficou o ponto fraco deles. Olha a minha cabeça. Esses bichos aqui são bem chatos, cara. Vou te dizer. Beleza. Well, that's one thing they left out of the brief. This island is completely crazy. Ele está completamente louca. Beleza, vamos dar uma checada por aqui com a Natália. Natália, pra gente ver se não passou nada, né? De repente algum item que a gente possa usar, sei lá. Uma coisa importante aí, ó. A gente não deixar pra trás. Tá, não tem nada. Vou continuar aqui. Barry, vamos lá. Força aí, cara. Força aí. Beleza. Que era aquela coisa? I don't know, honey. Let's keep our eyes peeled in case there's more. Sim, tem mais, cara. Se eu não me engano, vai ter mais por aqui. Vou desligar a lanterna. Se eu não me engano, esses barulhos são eles, cara. Cuidado aqui pelo jeito que eu passo pelo mato e não entrar nessas luzes, que pode ser um meio deles me ver, entendeu? Não sei se vocês estão enxergando aí, mas eu tô enxergando. Ó, tô salvando aqui. Tem jogo que usa um sistema que, se você for atrás de, tipo, encostar num item, como eu mostrei no R4, ativa o monstro, a criatura. Cadê Natália? Tá. Beleza, Natália. Pior que eu tô perdido, velho. Tem um mapa aqui desse lugar. Aí deu ruim. Ele me viu? Será que ele me viu? Ele me viu, sim. Tá, cadê a Natália pra mostrar a fraqueza dele? Beleza. Pô, quando ele fica assim virado, que a merda toda acontece. Vou ficar de arma aqui, velho. Esses caras tão chatos já. Você ficou usando a piton assim não, velho. Ah, um mapa aqui. Beleza. A gente tendo o mapa, a gente já sabe pra onde ir.
Desliga a lanterna de novo. Vamos dar uma olhada por ali que a gente não viu. Opa, ele ali. Tenta pegar ele no stealth. Não passa pela mata não, senão ele pode me ver. Ouvi o barulho. Beleza. Esse aí era feio, hein? Vou te contar. Tudo cheio de coisa. Que é aquilo ali? Caraca, ele tá deitado, mano. Vou continuar aqui, tá? Não tem saída pra cá, então nem pra cá. Eita! O bicho acelera ali que nem um The Flash, mano. Pô, tô deixando a Natália pra trás, calma aí. Vamos parar pra matar ele, cara, é o jeito. Tá, não tá piada. Se esconde atrás daí não, cara. Odeio lugares assim, cara, escuro, que não dá pra tu saber onde tem que ir. Sempre te trola o local. Tá, de repente pra cá. Não tinha vindo, visto esse lugar aqui. Beleza. Beleza, vamos continuar aqui. Freaks had some of the same symptoms as Ouroboros. Ouroboro? It's a virus some bad people used in Africa a couple of years ago. Que é pra descer aqui, com certeza. Vamos dar uma olhada na casa, cara. A gente não deixa passar nada. Opa, tá tudo escuro aqui, velho. Ah, tá, beleza. Susto do caramba. Papel. Vocês parem ele aí, beleza? Opa, não mostrei o outro. Sério, velho, se essa música dá um arrepio que, meu Deus. A música desse jogo é bem bolada, cara. Bem bolada pra te deixar com arrepios. Ai, meu Deus. They're back. Hide. Caraca, quase me viu, mano. Pô, que sacanagem. Granada incendiária. Pô, só matou um, velho. Que sacanagem. Eu vou ter que usar a Natália pra ver a fraqueza dele. Porque se deita na cabeça. Cabeça. Vamos usar qual? Vamos usar então a fuzil tático. Beleza. Enquanto aí dói. Morreu mesmo? Porque isso aqui não sumiu? Ah, tá.
Tá, temos dois lugares pra ir. Vamos vir esse aqui primeiro. Tá, né? Pra subir. Então vamos movê-lo. Será que é pra pôr onde, hein? Deixa eu só ver essa porta aqui. Tá trancado pro outro lado. Então vamos fazer o seguinte. Vou deixar aquilo ali pra gente ver de outro ângulo. Sei lá, de repente é com a Claire. E a gente não sabe. Deixa eu apagar essa luz aqui, velho. Chegando em outro lugar aqui com a luz acesa pode dar problema. Pode dar problema, luz acesa em outro lugar assim. Tá, vamos pegar isso aqui. Isso aqui. Criar armas secundárias, beleza. Aqui, nossa ferramenta. Munição. Torniquete. Ah, agora a gente pegou o torniquete feito. Opa. Vi algo brilhando aqui. Vamos lá, Barry. Mexe aí. Capacidade. Dano 1. Potência de fogo. Vamos colocar aqui dano 1. Na nossa metralhadora. Nosso fuzil tático. Beleza? Quase o mesmo dano que a pistola. E tem mais bala, é claro. Por isso que eu pensei assim. E vamos aumentar a capacidade da pistola. Já que ela que tem uns dados mais munição. Pronto. O que a gente vai fazer agora? A gente vai entrar aqui. E vamos fazer um... isso aqui, que desinfetante. Vamos fazer uma incendiária. Deixa eu ver. Pô, não consegui fazer incendiária, velho. Ah, tá. Agora vai. Garfo explosivo, granada incendiária. Tá. Foi granada incendiária. Beleza. Fiz mais torniquete fazendo assim com pano. E vamos lá. Now we're talking. Agora você falou minha língua, mano. Eu falei, vamos lá. E ele falou, agora você falou minha língua. Beleza. Ainda tô com um pouco de remorso desse lugar aqui, velho. Tô ouvindo uns barulhos estranhos. Tá, vamos dar uma checada aqui. Seria burrice, né? O portão abrir com todo esse escadeado e corrente. Ai, caramba. Que susto, Berg. Ai, caramba. Esse aí tá com coisas. Tá, não é na cara? Vamos pegar. Boa, me salvou, valeu. São dois. São três. Tá, são três, são três. Agora eu tô começando a ver as coisas apertar aqui. Tá bom, é na cara, é no pé, é no pé. Descarregando um pé, hein, aqui, velho. Errou. Beleza? No pé. Beleza? Morreu? Morreu. Vamos entrar ali naquela casa ali que eu não vi. Até que foi rápido e simples dessa vez. Que a Moira. Moira. A nossa pequena aqui nos salvou. Opa, tem um ali dentro. Tá na cara.
Ô, se me bateu, a distância que me bateu. Ah, apertei pra sair, velho. Beleza, vamos lá. Fazer o que? Vamos encher aqui a vida. Munição. Opa, acho que tem mais um. Tem. Sabia. Tá, as duas portas dando no mesmo lugar. Só que eu tenho que fazer o seguinte. Fazer algo aqui que vai ser difícil. Espera ele virar, só que agora não sei o lado que ele tá olhando. Se ele tá olhando pra cá, se ele tá olhando pra lá. Tá, ele tá olhando pra lá. Oi, caramba. Quase fiz merda aqui, velho. Pô, como é que ele me percebeu, mano? Caraca, deu dano de sangramento. Não, Bel, não morre não. Não nesse vídeo, não nesse vídeo. Toma, seu desgramado. Não nesse vídeo não, Barry. Não, pelo amor de Deus. Tá, vamos usar aqui o quê? Vamos usar aqui o torniquete. E a vida. Opa. Errou. Pegou de raspão, velho. Pô, quando é no braço é difícil de acertar, velho. Deixa eu botar aqui a metralhadora de novo. Tá difícil. Ah, tá. Por essas informações da Natália tá bugada, velho. Mostrou no braço, se eu não me engano. Tá, eu não tenho mais vida pra usar, velho. Não tenho mais vida pra usar, mas se eu usar o torniquete. Com os tempos a vida dele vai voltando ao normal. É, tá difícil. Deixa eu trocar pra ela pra gente procurar algum item por aqui. Tá, não tem. É bom dar um tijolo pra ela, cara. Opa, a gente saiu de novo. Foi pelo outro lado. Musiquinha desse lugar, velho. Olha isso. Que nervoso. Tá, beleza, pega esse tijolo aí, minha filha. Beleza, vamos trocar pro Barry aqui. Tá, vamos recarregar tudo. A gente já tá passando um perrengue do caramba. Cadê? Isso aqui é uma porta? Acho que é uma porta, né? Não é uma porta, a porta tá aqui. Eu tô viajando já. A casca dela tá vermelha. Tem que ter uma erva aqui. Isso. Ah, energia. Beleza, era de se esperar. Damn it. Where's the power source? Tá, deve estar ali do outro lado. Era de se esperar precisar de energia. O bicho quebrou e saiu daqui, velho. Vou tomar muito cuidado que pode ter mais por aqui, cara. Eu não quero acabar me barrando com um deles. Tipo, eu quero matar no stealth, que é melhor. Melhor sempre usar a Natália. Tem um deitado, pô. É bom usar a Natália. There's something ahead. Tá, vamos ver se consigo acertar ele daqui. Oh. Eu errei, velho. Monsters coming. Pode parecer trapaça, mas não é não, porque a Natália. Ela não morre. Eu posso usar ela, cara. Não, de
de novo, mano. Sai, sai, sai. Sai. Boa, menina. Isso. Ajuda o papai aqui. Aquela musiquinha, tensão 100%. Vou abrir isso aqui porque pode ser uma saída pra gente depois. É, com certeza. Tá, vamos abaixar aqui. Não tem ninguém, né? Não tá mostrando ninguém no radar, beleza. Ah tá, é só o gerador. Vamos lá, Barry. A saída tá mais próxima do que a gente pensa. Nossa, deu um lag aqui quando ligou a energia, velho. Deu aquele lagzinho básico quando ligou a energia. Calma aí. Bom. Tá, ligamos isso aqui. Agora como é que faz pra usar? Ah, tá. Opa, abriu. Who's the master of unlocking now, huh? Come on, hurry. Okay. Agora que é o mestre. Opa, tem um carinha ali, eu vou meter no Zé. Well, that was a really long way around. That's her. That's my baby. Any luck in there, Mara? No! Damn, her shit must be busted. Okay, then let's head over to the Bostic. Fucking technology. You can say that again. This was logged 6 months ago. Jesus, Moira. Your daughter's name is... Moira? Yeah. Why? Hey, kid. You okay? Moira! She's dead. What? On Revelations 2. Moira was trying to get to that tower when I was with her. I need you to take me there. Can you do that? But if we've been infected with something... I promise I'll catch up! Is this the place? The Bossid? Don't be scared. So, you finally came. I knew. We are on this motherfucking island!
Bom, galera, foi essa aí a nossa parte 3. Espero que vocês tenham gostado. Vocês viram aí, cara, foi difícil, hein? Vou te dizer. Mas deixe bastante like aí, galera, e aguardem a parte 4. Beleza? Tamo junto, é nóis e fui.